Boa madrugada, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Hoje estamos aí para resolver mais uma questão do exame de suficiência. Mas antes, eu peço que vocês cliquem aqui neste link para estar se inscrevendo no canal. É bem fácil, é gratuito. Com apenas um clique, você vai ter acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar estudando para o exame de suficiência, estar se dando bem na carreira de contador, de técnico ou até mesmo concurso público onde a contabilidade tem um peso relevante. O meu contato no Facebook é o seguinte: é o facebook.com/contabilidadetv. Pode entrar em contato. O e-mail é contabilidadetv@hotmail.com. Hoje deixei aqui um recado aí, né, para poder motivar a gente a estudar, né? Estude, pois a caneta é mais leve que a pá. Então é muito mais fácil levantar a canetinha, né, de boa, do que levantar a pá, que é pesado pra caramba debaixo daquele sol quente. Então vamos aí estudar junto. A questão que vamos estar resolvendo juntos aí é a questão número 13, da primeira prova do ano de 2014, né, de bacharel. O assunto é estoques, NBC TG 16. Normas Brasileiras de Contabilidade, Técnicas Gerais, né? 16. Fala aí sobre controle de estoques. Vamos estar resolvendo elas juntos. De acordo com a NBC TG 16 R1, para quem não sabe, esse R1 aqui significa que foi revisado uma vez, né? Estoques. Os estoques devem ser mensurados. De que maneira que a gente mensura os estoques? De que maneira que a gente vai medir os nossos estoques? Na letra A ele fala pelo valor de compra ou pelo valor justo. Dos dois, o menor. Bom, dos dois o menor está correto, né? Agora, falar que pelo valor de compra está errado. Então, a letra A já elimina. Na letra B, ele diz pelo valor de compra ou pelo valor realizável líquido. Dos dois, o maior. Né? Aí também está errado. Já começa o erro aqui pelo valor de compra. E ele fala que dos dois, o maior. Piorou, né? O ativo, a gente tem que estar aí usando o princípio da prudência. Quando a gente tem dois jeitos assim, igualmente válido, né? De poder estar avaliando o ativo, a gente vai avaliar sempre pela opção menor, nunca a maior. Até para respeitar aí o princípio da prudência, né? Adotar menor valor para o ativo e maior valor para o passivo. Então, a letra B já elimina. Na letra C, ele fala pelo valor de custo ou pelo valor justo. Dos dois, o maior. Tava bonita a questão aqui, né? Mas quando ele fala dos dois, o maior, a gente está novamente desrespeitando o princípio aí da prudência. Então, elimina a letra C. Só vai sobrar a letra D, né? Lógico que é a alternativa correta, é o gabarito da questão. E vamos analisar aqui juntos? Pelo valor de custo ou pelo valor realizável líquido? Dos dois, o menor. Perfeito, né? Segundo a NBC TG 16, que fala sobre estoques, a gente vai avaliar os nossos estoques pelo valor de custo, sempre, né? Ou pelo valor realizável líquido, que é aquele valor que você vai vender, né? Dos dois, o menor. Você tem duas igual. Tem dois jeitos aqui de poder estar avaliando, né, os seus estoques. Seja pelo valor de custo ou pelo valor realizável líquido. As duas maneiras, né, é correto de avaliar. E qual que você vai usar? Vai usar o menor valor, né? Porque tem que estar respeitando aí o princípio da prudência, adotando o menor valor para o ativo, sempre que possível, né, quando você tem duas alternativas igualmente válidas. E no passivo você vai adotar o maior valor, quando você tem, né, duas alternativas igualmente válidas. Assim diz o nosso princípio da prudência. Sendo aí, então, gabarito letra D de dado, né? Se ficou alguma dúvida, manda um e-mail aí para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em respondê-las. Pode estar entrando em contato aí no Facebook se quiser. E aquela sorte aí, né? Na próxima prova do exame de suficiência. Vou desejar tudo de bom. Você que passou, meus parabéns. Se você não passou, não desiste não, porque a gente vai continuar motivando aqui, jogando muitos vídeos aí para poder estar tá ajudando na sua carreira aí, no seu conhecimento, tá agregando aí, né? Muito conhecimento. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo. Até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Aquele abraço. Valeu!